Dr. Yu! Morgan! Aqui em cima, oficial Ku! Não podemos abrir a porta principal, os nossos amigos vão entrar! Suba na passarela, vamos te colocar pra dentro! Morgan, de novo, quero agradecer pelo resgate na hora certa. Eu espero que se lembre de mim, Dr. Igwe, Dio Igwe. Seu irmão Alex me trouxe para a estação para comandar a pesquisa de neuromods. Tenho um, mas sem modelo de aptidão. Estava aguardando, mas... Bom, agora pode ser melhor. Aqui, sei que você poderia fazer melhor uso disso. Microgravidade perturba meu equilíbrio. Preciso me estabilizar depois do giro lento do caixote. Eu podia sentir girando, sabe? Meu estômago junto. O mais perto que já cheguei de vertigem e claustrofobia. Deve ser um neuromod que curaria isso. Morgan? Pensei... Não sei o que pensei. É bom ver você. A Transtar está organizando uma operação de resgate? Eu estava no reservatório quando o incêndio eclodiu e todos começaram a correr. Mas não estavam fugindo do incêndio, eram dessas formas. Eu tinha controlado o fogo e estava tentando chegar na fonte de energia quando o oficial Rose veio e me tirou. Estou feliz por ele ter feito isso. Eu não sabia o que estava acontecendo, nem nada sobre todo essas mundo com quem coisas. Trabalhei. Estão mortos, não é? Me pergunto se uma das criaturas causou a explosão no reservatório de combustível. São inteligentes? Planejaram isso? Soube que todas as cápsulas de escape deram defeito? Todas elas. Como é possível? Como tudo isso aconteceu? Se eu tivesse alcançado a fonte de energia a tempo...
Aliás, coletaram esses suprimentos. Não são para você. Se eu tivesse conseguido apagar o fogo, está controlado, mas eu podia ter feito mais. Nossa, ver essas coisas se mexendo. Que nojo. O que tá fazendo? Ai, meu Deus, ele... Acho que vou vomitar. Acabou de fazer outra coisa daquelas. É, tirou de dentro do cadáver do Enoch. Cadáver? Talvez... Não sei, talvez tenha salvo ele. Ainda pode ser o Enoch. Parece ser o caso. Sam, me prometa que você vai me matar se eu acabar assim. Sarah vai nos tirar dessa. Nos fez chegar até aqui. Estamos seguros aqui. Por enquanto. Vou conferir o perímetro. Eu só faço o que mandam. A Capitã Elazar está lá. Não conte que eu disse isso. Solicitando novo operador. Olá, que bom ver você. Médica, Pirâmide 490, pronto para ação. Favor afastar-se da área. Diagnosticando, seu dia parece ser tiro de vídeo. Pronto! Não esqueça de preencher o formulário de paciente. Sua opinião é muito importante. Morgan Yu, me surpreende você ter escapado do laboratório de simulação. Sim, eu sabia. Conferi os registros de transporte quando surgiram os rumores sobre você. O que descobri? Que você tinha entrado no laboratório de simulação e nunca mais saído. Não sabia se conseguiria, mas você fugiu. Assim como essas suas criaturas. Essas que o seu irmão disse que não se libertariam. Eu queria ter notícias melhores. Estamos aguentando aqui, mal e mal. Essas PPN padrão até parecem armas de brinquedo, pelo tanto que adiantam contra essas coisas. Só é possível voltar para Talos pelo hangar de carga B, e ele está trancado para nossa segurança e para sua. Se quer o código, nos ajude a fortificar o lugar. Isso significa torretas erradicadoras, várias delas. Para isso, porém, vamos precisar de plantas e de um construtor que funcione, duas coisas fora do nosso alcance no momento. A planta de construção está no cofre do gabinete de segurança, mas a fissura no casco me impede de pegá-la. Agora, se você tiver um traje e quiser dar outro passeio, a gente precisa muito de mais poder de fogo. Escuta, não sei o que você pretende, Morgan, mas lembre-se, a única coisa que importa é como você trata as pessoas que ainda estão vivas. Aquelas coisas vão acabar conseguindo entrar aqui se nós não as enfrentarmos. Se descobrir como sair daqui, leve o Dr. Igwe com você. Talvez ele possa ser útil em outro lugar. Dr. Igwe, faz sentido ter sobrevivido. Sempre teve sorte. Estou preocupado que os elevadores tenham sido selados por um motivo. Mas não sei se isso evitará que os alienígenas se desloquem pela estação.
Verificado e construtor ativo. Você conseguiu. Ainda não terminamos com você. Então volte em segurança, ouviu? Microgravidade detectada.
Erradicadora. Se tivéssemos essas torretas antes... Fique alerta a materiais para construí-las. A planta é só metade da batalha. Já quando estiverem construídas, aí vou querer ver o que vão fazer com nossos novos amigos.
positivo. Ajuste de atitude necessário. Despachando. Ajuste de atitude necessário. Diagnóstico. Verbal. Informem anormalidades imediatamente. Analisando alvo. Sem materiais alienígenas. Ajuste de atitude necessário. Analisando alvo. Sensor de proximidade zerado. Análise disponível. Droga de PPN. Esses pentes pequenos são para civis.
Se oficial Maddox, pronta. É assim que eu me vou. Eu não sabia como isso ia acabar, mas gostei do resultado. Sempre achei que alguma coisa ia dar errado, mas jamais teria imaginado isso aqui. Morgan, você salvou a nossa pele. Agora, talvez queira ir lá e ver se consegue salvar a de mais alguém. Checando atualizações. Servidores offline. Conseguimos. Área segura. Isso! Um pro time da casa!